Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui estamos bem, graças a Deus. Gente, hoje é sexta-feira, já é quase 4:30 da tarde. E eu vou começar esse vídeo com vocês hoje. Vou gravar um pouquinho assim do nosso final de semana. Hoje eu fui lá no açaí agora à tarde, acabei nem gravando pra vocês. Gente, tava numa pressa, peguei o David na escola, já fui direto lá pro açaí. E daqui a pouco eu tenho que buscar a Camila lá no curso. Então, já organizei aqui na mesa, vou mostrar pra vocês. Comprei umas coisinhas pra fazer lanche hoje, gente, lanche aqui em casa. Apesar que nem faz muito tempo que eu fiz, né, até compartilhei com vocês. E vamos fazer um lanchinho de novo, gente, porque sexta-feira é o dia que a gente gosta de comer, assim, aquela besteirinha. Então, sejam muito bem-vindos pra mais um vídeo. Temos até uma escada ali, depois eu mostro pra vocês. Gente, o que que aconteceu, olha, lá no teto. E é isso, então agora eu vou virar o celular e vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá no açaí. Bom, meus amores, não comprei assim muitas coisas, mas vou mostrar aqui pra vocês. Olha, eu trouxe 4 litros de leite, esse daí tá lá, que semi-desnatado, banana, tomate, alface, salame. Aqui em casa a gente ama salame, eu gosto desse daqui, ó, esse gourmet da Seara, ele é muito gostoso, não tem muita gordura não. Trouxe melita, bacon, pra colocar também no nosso lanchinho. Eu trouxe esse talaquinho aqui de frutas, uma coquinha de chocolate, 2 Coca-Cola. Trouxe esses molhos, gente, pra eu poder experimentar. Eu vi lá e parecia tão gostoso. Esse daqui fala que ele tem um sabor de grelhado. Olha que delícia. E tem esse também. Eu nunca experimentei nenhum dos dois. Vocês já experimentaram? Vocês gostaram? Esse daqui, fala que é molho verde. Bom, tem um lanche aqui, né? Então, como a gente vai fazer lanche, eu comprei pra gente poder experimentar hoje. Trouxe 3 Danone, 1 fardo de água com gás, café... Trouxe café e açúcar, porque o marido tá no meu pé, gente, perguntando se eu não vou lá fazer compra, porque o café e o açúcar tá acabando. O marido dele fica desesperado quando começa a acabar o café e o açúcar dele. Aí eu trouxe, que eu falei pra ele que eu não vou fazer compra só semana que vem. Então, já trouxe aqui, né, porque como tá acabando, pra ele não vai ficar sem. Trouxe uma farinha. A Camila tá no meu pé querendo pão de novo, gente, vocês acreditam? Aí eu acabei nem fazendo, né, porque eu falei pra vocês no vídeo que a farinha que eu tinha tava pra vencer. Apesar que eu peguei esse daqui, eu nem olhei a data. Ah, esse daqui só em fevereiro. Então, comprei outra farinha pra fazer mais pãozinho, presunto e mussarela, hambúrguer, trouxe pão integral, pão nobre e pãozinho de lanche. Trouxe esse daqui, só tinha esse, na verdade, também lá no açaí. Deixa eu ver que marca é essa. Gente, esse daqui eu nunca experimentei não, mas eu acho que vai ser gostoso. Aí trouxe essa bolachinha que eu ia vir comendo, acabei esquecendo. Mas foram essas comprinhas, pouca coisa, como vocês viram, gente. Aí semana que vem, quando for fazer a compra do mês, eu gravo pra vocês. Aquela escada tá aqui porque, olha ali no teto, gente. Meninas, não para mais de chover. Tem mais de uma semana chovendo sem parar. E deu um probleminha, o marido já subiu lá, ele já arrumou onde ele imaginou que fosse. Nossa, tá cheio de água ali, o chão deve estar tudo molhado. Deixa eu mostrar ali pra vocês. Tá vendo as gotinhas? E aí, não encontrava, gente, onde tava o furo. Hoje, ele pegou a escada, subiu, colocou o celular lá dentro do buraco, tirou foto. E agora ele conseguiu encontrar. Tem 2 furinhos na telha. Na verdade, foi quando foi fazer a instalação, né? Foi furar a telha pra colocar o parafuso. Não era no lugar certo e acabou ficando um furinho lá. Mas depois, ele vai arrumar, né? Agora tem que esperar o telhado secar. Mas é isso, meninas. Vou guardar agora as coisas aqui, que eu tenho que ir lá buscar a Camila, como eu falei pra vocês. Aí, quando eu for fazer o lanche... Eu mostro que eu tenho que organizar também a cozinha ali. Não organizei, tá uma baguncinha. Mas é isso, eu vou guardar aqui, depois eu volto com vocês. Música.
Cheguei, gente. Fui lá buscar a Camila, falei pra vocês. Cheguei em casa e olha o que chegou também. A minha árvore de Natal. Comprei na Shopee. Eu estava sem árvore. E essa daqui, ela tem 2,10 metros. Gente, tô tão ansiosa pra montar logo. E vou montar com vocês. Ali tem algumas decorações. Algumas decorações de Natal. Parece até que tem bastante coisa, né? Olhando assim. Mas, gente, não tem, não. É porque tem bastante festão que eu comprei. Então, a sacola acaba dando volume, né? Esse ano, confesso pra vocês, que a minha árvore vai ficar até meio peladinha. Mas eu quero colocar também um pisca-pisca aqui. Tem uns bonequinhos. Gente, eu vou ver se eu decoro esse final de semana. Aliás, eu vou decorar, em nome de Jesus. E vou mostrar pra vocês. A gente vai ficar assim, bem bonitinho. Simples, mas bem bonito. Aí, no próximo ano, como essa árvore é grande, eu quero ver se eu compro, sabe? Mais decoraçãozinha. Pro próximo ano, ela ficar bonita. Mas esse ano, gente, a hora que eu montar, vocês vão ver. Não tem muito enfeite pra colocar nela, não. Mas, assim, tô ansiosa. Quero ver, porque é a maior árvore que eu tive, gente. Nunca tive uma árvore tão grande como essa. É a primeira. Agora eu vou lá pro fundo, peguei o tablet pra poder colocar algum filme, alguma coisinha pra mim assistindo. E lavando a louça. Gente, não limpei nem a cozinha pós-almoço. Hoje, confesso pra vocês que eu não fiz quase nada, porque, assim, choveu bastante. Ontem e hoje foi os dois dias que choveu muito. Os outros chovia e parava, mas hoje não, a gente tá assim, direto. Agora, à noite, que deu uma parada. E eu estava até olhando a previsão do tempo, amanhã tá marcando que não tem chuva, mas vai ser um tempo fechado. E eu preciso lavar roupas. É, gente, tá acumulando tanta roupa. Porque eu lavo, demora 2 dias pra secar. A minha área aqui fora não para mais, assim, sem roupas. Mas dessa vez tem tapetes, porque eu juntei também bastante tapete. Eu lavei, coloquei ele no varalzinho, coloquei ontem de manhã. Tomara que até amanhã ela seque, pra eu poder lavar bastante. Bastante não, né? Vou lavar a quantidade de roupas também que caiba ali na área. E aqui fora tá assim, quando não é roupas, é tapete. Mas tomara que seque, gente. Eu nem vi como que está. Ah, até amanhã dá. Graças a Deus, até amanhã vai estar seco. Tá levemente úmido. Agora eu vou pra lá, então, lavar aquela louça. E a gente vai fazer o nosso lanche. Falei pra Camila que ela vai me ajudar. E aqui tá assim, achei que ia ter louça pra lavar, gente. Só tem isso daqui, graças a Deus. Depois que a gente foi almoçando e foi lavando os pratos, tem essa louça aqui que eu lavei na hora do almoço. Quando vim preparar o almoço, tinha bastante louça, eu guardei. Aí lavei essas daqui. Então agora eu vou guardar, deixar a pia limpinha, né? Limpar o fogão também. Aí eu vou preparar, vou começar a preparar o lanche e vou mostrando pra vocês verem como que eu faço aqui em casa. Gente, bem simplesinho, mas fica bem gostoso. In December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. You and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Beating hearts full of stars over us, just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. You and me were poor as dirt. All we had was time. All we had was time.
Didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, and all we had was time. When you and me were poor as dirt, and all we had was time. Depois. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, gentle, no, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Let's be honest for a second. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. Meninas, hoje é outro dia. Gente. Falei pra Camila, vamos lá no centro. Fui lá rapidinho, gente. Nem gravei pra vocês porque realmente foi bem rápido, né, Camila? E dentro do carro, a gente foi olhar e viu, olha como que a gente saiu hoje. Gente, somos iguais. Somos gêmeos já agora. Falei pra Camila, só faltou o óculos, né? Eu não fui com óculos. Mas olha, a calça, a blusa. A Camila tirou o sapato, mas o sapato também era preto e branco, os dois. Falei, Camila, vamos cantar onde? Mas ó, incrível, viu? Tantas roupas e eu e ela colocamos iguais. Sabe o que, que eu fui fazer lá no centro? Gente, fui bem rapidinho mesmo. Olha, hoje acho que eu bati o recorde, porque o marido precisava usar o carro, então foi bem rápido. Mas, meninas, eu fui lá comprar algumas coisinhas pra colocar na árvore, porque... Ai, tô até engasgando. Ela é grande, assim, né? Fala que é 2,10 metros. E eu tinha comprado só 4 pacotinhos de bola, de bolinha, sabe? E eu só o que eu tinha, só as bolinhas e os festão. Porque eu vi lá na avaliação da Shopee quando eu comprei, e eu vi que ela tem 400 galhos... Mas mesmo assim, ela fica assim, meio aberta, sabe? Aí eu comprei o festão pra poder deixá-la mais preenchida. E não tinha mais nada, gente, pra colocar. Eu fui olhar minhas decorações que eu tinha. E o ano passado, eu tô tirando minhas roupas, gente, olha. Deixei roupas batendo antes de ir pra colocar no varal. E eu tenho mais roupas pra lavar, né? Eu falei pra vocês. Hoje, acho que eu vou conseguir lavar tudo. E eu tava olhando as decorações que eu tinha do ano passado. E o ano passado, eu não montei a árvore. Então, o que eu fiz? Eu peguei minha decoraçãozinha e coloquei tudo no quintal. Gente, queimou tudo do sol. Então, não restou, assim, mais nada pra mim usar. É, como elas já estão queimadas do sol, eu acho que eu vou até usar ela no quintal de novo. Porque o marido falou que se ele conseguir, ele vai colocar no quintal o pisca-pisca. Aí, depois eu vou mostrando pra vocês se ele colocar hoje. E é isso, gente. Aí, eu fui lá comprar algumas decoraçãozinhas. Não comprei muito, comprei bem pouquinho. É, aí no ano que vem eu quero comprar mais, sabe? Deixar bem bonitinha mesmo.
Eu procurei fita, porque eu queria fazer uns laços, mas não achei a fita. Aí eu comprei uns laços prontos mesmo, mas bem pouquinho também. Então, vou colocar o pano varal aqui, preciso ir lá fazer o almoço. Preciso terminar de organizar a casa, limpar aquela porta que falei pra vocês no último vídeo. E depois, gente, mais tarde, aí eu vou montar a árvore. O Deixo já tá todo ansioso pra montar, ele sempre me ajuda, né? Aí ele ficou todo feliz que eu comprei esse ano, porque ano passado a gente não teve. Mas é isso, meninas. Vou colocar minha sopa no varal, vou colocar mais sopas pra bater. E depois eu volto aqui com vocês. Coloquei as sopas aqui no varal, coloquei a máquina pra funcionar de novo. Agora só roupas pretas. E olha o ventinho, gente. Graças a Deus. Então acho que minhas sopas vão secar. Olha o que o marido colocou aqui pra secar também. Sementinha de mamão, gente. Ele foi pra plantar um pé de mamão no vaso. Então vamos ver se vai dar certo. Bom, agora eu vou lá pro fundo fazer o almoço. Ah, deixa eu mostrar pra vocês a carne dele, gente. Saiu o solzinho, ele correu colocar a carne pra secar. Ai, Deus do céu. Só porque ele inventou de fazer essa carne seca, choveu mais de uma semana. E o telhado que eu mostrei pra vocês ontem, que é da escada, hoje de manhã ele já arrumou, graças a Deus. E olha a carne aqui pendurada. Cheia de sal. Aquela vez que eu mostrei pra vocês num vídeo aí, né? Que tava, tinha até água. Aí ele jogou água fora, ele colocou mais sal e deixou lá na Tupperware. E agora de manhã ele pendurou aqui. Olha o tanto que vai dar. Já é a segunda vez que ele faz essas carnes assim. E, gente, fica bem gostoso. Já estou aqui, meninas, preparando o meu almoço. Ontem, depois do lanche, eu lavei toda a louça, sabe? Deixei a pia limpa pra poder facilitar pra mim. Aqui já tô cozinhando brócolis no vapor. Já peguei minha frigideira aqui pra fazer o bife, o feijão. Tá aqui terminando de descongelar. Eu cozinho, né? E tempero tudo e congelo em porçãozinha. O arroz já está ali também cozinhando. Ó o vaporzinho. Está quase pronto, porque eu coloquei água quente. E agora eu vou temperar a carne, meninas. Eu comprei bife. O açougue tem de perto da casa da minha mãe. Eu gosto porque ele passa na máquina. E fica bem saboroso, sabe? Depois que tempera. About nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wonder by you, 'cause I can stay till the morning. Gente, terminei de almoçar, já vim aqui correndo colocar mais sopas no varal. E agora eu coloquei as cobertinhas do Cody e da Belinha pra bater. Porque nem a cobertinha dos coitados semana passada também não consegui lavar. E eu estava olhando aqui que as sopas já estão, gente, quase secas. Graças a Deus. Porque tinha uniforme, né, de trabalho da Camila e escola do David. Então tive que realmente lavar hoje. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
dor dos mosquitos. Cuidado com a minha decoração de Natal. Tem um ano aqui. Eu também vi. Vou pra cozinha. Saio já daqui. All right. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Gente, hoje já estou dando uma organizadinha aqui na casa, porque como choveu bastante os dois últimos dias, eu não fiz assim praticamente nada na casa. Então, tô passando um paninho pra tirar pó e já tô colocando a decoração. Olha que coisa mais linda que ficou. Esse caminho aqui, eu comprei também lá na Maravilhas do Lar. Mostrei pra vocês o que eu coloquei lá na área gourmet, né? É os mesmos, gente. Eu só escolhi outra cor. Aqui pra dentro eu escolhi nesse vermelho. E olha esse arranjo. Ai, gente, que gracinha. Achei que ficou lindo. Aqui no balcão também. Vou chamar a Camila pra ela dar uma olhadinha. Veja como que está ficando aqui a nossa decoraçãozinha de Natal. Lindo, gente. Lindo, lindo esse arranjo. E esse Papai Noel. Que faz pra vocês que eu tinha visto lá no Maravilhas do Lar, vim embora. Falei pra Camila, eu fiquei 2 dias pensando nesse Papai Noel. Não é bonitinho, né? Mas eu não sei, gente. Eu gostei. Gostei tanto dele. Já imaginei assim pra colocar ele aqui sentadinho. E eu achei que ficou lindo. Vem ver como que tá ficando. Chamando a Camila, gente. Vamos ver se ela vai gostar. Eu tô apaixonada. Eu gostei. Lindo, lindo, lindo. Nossa, chegou Natal? Chegou a época de decorar, né? Gente, muito bonito. Gostou? Olha o arranjo que eu montei, que gracinha que ficou. Gostei, gente. Muito bonito. Gostou do meu Papai Noel? Gente, esse Papai Noel tem uma cara de coitada, não tem. A Camila, mãe, você vai colocar esse Papai Noel, mãe? Eu falei, não sei, mas eu vou levar ele, que tem uns 2 dias que eu tô pensando nesse Papai Noel. Gente, ele é uma carinha de coitado, mas ele é bonitinho. Ah, e eu achei que ficou uma gracinha assim no balcão, ficou bem delicadinho, né? Olha esse outro arranjo também, como ficou maravilhoso. Tá fazendo carinho no Papai Noel? Ele tá com cara de carente? Não, esse aqui deve ficar pra cima. Ai, Deus, mas tá ficando lindo, né? Nossa, eu me apaixonei. Tá ficando maravilhoso. E é isso, meninas. Então eu vou limpando aqui, organizando, mostrando pra vocês, tá? É as coisinhas que eu já tô tirando aqui dessa sacola. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. So sweet, I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh,
wish that it'd be easy to be in love. Who said that the sun would always shine? I'm not sure you realized what you are giving up. When did you fall right out of love? Oh, stop for us. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill the rain, the soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. And I promise you this time, no revival, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You're left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. Menina, vocês não vão acreditar. Guardei tão bem guardado a minha cortina de LED aqui dessa porta que eu não escondi, gente, de mim mesma. Não consegui encontrar ela. Eu achei uma aqui pra me colocar na árvore. Lavei a porta correndo porque eu queria colocar a minha cortina de LED, que fica a coisa mais linda. Mas até agora eu não encontrei. Bom, vou montar a árvore de Natal. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei hoje ali no centro. Comprei esses lacinhos. Esse... Gente, olha que gracinha. Tá bem baratinho esses bonequinhos. Esse daqui foi R$6,50. Trouxe também esses laços. Esse tava R$4,00. Trouxe dois. Trouxe esse daqui que eu achei bem bonitinho. Esse estava R$14,00. Aí eu trouxe mais bonequinho. Esse tava R$5,50. Olha que gracinha. Trouxe esse daqui. Trouxe mais bonequinho assim. Esse tava R$5,50. Esse é igual aquele ali. Escolhi esse também, deixa eu ver se peguei repetido. Ah, igual esse daqui. E esse, olha que gracinha, esse tava R$6,50 também. Então, é a decoração que a gente tem pra colocar na árvore. Tem essas bolas. Essa bola, gente, eu falei pra vocês que eu comprei, olha, comprei dourado e prata. Esse aqui eu já tinha, vou dar uma olhada, eu não sei se vou pendurar ali na árvore. Essa estrela que eu tinha comprado pra minha mãe, pra colocar na árvore dela, ficou aqui, eu tenho que levar pra ela. Comprei esse daqui, não hoje, esse que eu já tinha comprado.
a estrela e o tapetinho pra colocar embaixo. Ali naquela sacola só tem festão. Esse Papai Noel aqui eu recebi lá da Temo, olha que gracinha. Não sei se vou colocar no pé da árvore, vou colocar ali no rack da sala mesmo. Mas, gente, vamos montar então a árvore. Se eu não conseguir, se eu não encontrar a cortina de LED hoje, quando eu encontrar, eu coloco e mostro pra vocês. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. Up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you, baby. This gente, olha que linda que ela é. Falando pra Camila aqui, comprei bastante festão pra colocar assim, pra deixar bem preenchido. Ai, que Camila, tem tão que a gente não abriu ainda. Eu tenho que dar uma aberta, né? Mas, gente, até que ela ficou bem preenchida, viu? Mesmo sem o festão, mas eu vou colocar. Principalmente nessa parte de baixo, mas eu gostei. Nossa, muito bonita, né, Camila? Uhum. Linda.
Gente, ficou uma gracinha. A Camila, mãe, preencheu toda a árvore, né, Camila? E a gente achou que ia faltar decoração. Meninas, olha como que ficou. Ficou perfeita. Amei o resultado. A árvore, realmente, ela é muito bonita. E o Papai Noel, eu tô aqui na dúvida. Não sei se eu deixo ali, porque ele é pequenininho, né? Ou se eu coloco ele aqui no rack. Ah, eu acho que ali bem melhor. É, vou deixar ali mesmo. E olha esse tapetinho, que gracinha aqui. Que ele é muito lindo, gente. Amei. À noite eu vou mostrar pra vocês, tá? Como que vai ficar, porque realmente vê melhor à noite. Deixa eu mostrar pra vocês que eu ganhei de presente. Olha, meu braço tá tudo brilhando. Que eu ganhei de presente da Camila, gente. Olha que gracinha. A pulseirinha. Ela tem umas pedrinhas. Olha, dá pra vocês verem. Linda, linda, linda. Né, Camila? Você viu, gente, como uma boa filha? Nossa. Uma gracinha, gente. Queria tanto uma pulseirinha mesmo pra poder usar com relógio. Agora tem a pulseira. Gente, a Camila daqui a pouco ela vai desmontar o meu arranjo da mesa. Gente, olha, olha que gracinha. Não, ficou legal, não. Comenta aí se vocês não gostaram. Ai, mãe. Olha aqui. Parece um presente. Vai ficar assim. Vai ficar. Não, Camila, não ficou legal, não. Não, ai, Camila. Vai, gente, vai. Eu vou mostrar pra vocês como ficou, a cozinha aqui. Depois eu tiro. Olha, coloquei o tapete vermelho. Gente, não releve, que ele é os panos de prato, tá tudo embolado no cantinho. Mas coloquei os tapetes vermelhos aqui. Na cozinha não tem muita coisa pra decorar, não, gente. Porque eu já tenho também tantas coisas assim, no balcão. Sim, mais, não quero colocar. Mais fitas? Não, Camila. Não precisa fazer mais fitas, gente, não. Decora. Aí coloquei o paninho do Papai Noel aqui no fogão. Pendurei também um aqui. E só, gente, a cozinha, só isso de decoração de Natal, né? O tapete vermelho pra poder combinar. E aqui, como vocês viram, ai, eu achei muito fofo. Ai, meu muito, Deus. Muito lindo. Olha, e a Camila, daqui a pouco, ela destrói o meu arranjo. Eu fiz outro já. Olha que esse tão gracinha. Ai, tão lindo. Acabando com essa fita, não aguento essa Camila. Bom, deixa eu mostrar pra vocês aqui na sala. Nossa, eu esqueci do... Gente, deixa eu tirar uma baguncinha aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Encontrei, meninas, a minha cortina de LED. Olha como que ficou linda, já instalei. E também, olha o que eu coloquei aqui. Essas velas. É vela artificial, né? Ela é de pilha. Mas olhando assim, até parece realmente uma vela. E achei que ficou bem lindo. Paguei as luzes aqui pra poder mostrar melhor pra vocês, né? Depois eu vou acender a luz. Coloquei outro joguinho de vela aqui no rack. Olha que gracinha. Amei, gente. Agora sim, a minha decoração de Natal dentro de casa tá tudo completa. Eu amo aquela cortina de LED. Acho que fica bem gostoso, sabe? Aconchegante. Camila tá ali, sentadinha, triste. Tentando arrumar o relógio dela, não consegue. Gente, eu não consigo. Aquele relógio tem que baixar o aplicativo e a gente não tá sabendo qual aplicativo que tem que baixar. Mas enfim, o que vocês acharam? Olha que maravilhosa. Ela tem aquela função também de ficar piscando, mas, gente, confesso que dá um pouco de tontura, né, Camila? Dá mesmo. Eu acho que é porque a parede, assim, essa parte é meia grande. Então,
Preferi deixar ela toda acesa, acho que fica bem melhor. Que sono, meus amores, que bateu agora. Tô falando baixo porque o marido já dormiu. E, gente, vocês viram a árvore de Natal? Nossa, achei que ficou perfeita. Eu pensei que iria faltar decoração, né? Mas colocamos a decoração só na parte da frente mesmo, porque ela fica ali encostada na parede. Então, assim, atrás não precisa. E ficou bem preenchida. Nossa, eu fiquei muito feliz. Gostei muito. Não lembro se eu comentei com vocês, mas vocês viram aí, né? Virei, gente, a mesa de novo. De vez em quando eu gosto de mudar ela. Mas é isso, meus amores. É, eu espero muito que vocês tenham gostado. Depois vocês me contam o que vocês acharam. O marido falou que amanhã ele vai decorar o quintal. Vou ver se eu consigo gravar pra vocês. E o pergolado, ele já colocou todos os ganchinhos. Só falta mesmo agora eu terminar de mudar as minhas suculentas de vasinho, pendurar lá. Depois também vou compartilhar com vocês. Ai, gente, vai ficar a coisinha mais linda. Mas é isso, meus amores. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!